pedir um veículo pro Pac Cabral. Olá, Yankee. Trouxemos o helicóptero. Eu vou pilotar. Tudo certo, vamos. Fiquem nas posições. Entendido. Inimigos estão por perto. Veja um sicário com uma minigun na entrada do acampamento. Cuesta nada. Quite ese candado y déjenos ser libres. Balas, balas, por fin tengo balas. Vengan, hijo de puta. Parece que deixamos eles agitados. Tudo certo? A merda ficou meio feia ali. Estamos perdendo o espírito de equipe e aproximando. O vilarejo de Rosário virou uma prisão do cartel. Procure por informações sobre os prisioneiros detidos no gabinete do diretor. Pode nos dar alguma pista sobre os desaparecimentos.
mesmo um monte de luzes e botões aqui. Levantou uma muralha e transformou o vilarejo todo numa prisão. Qual é a jogada? A mesma de antes. Entrar, encontrar o gabinete do diretor, procurar informações sobre os desaparecidos. Deve haver respostas por trás dessas muralhas. Vamos indo. O drone está no ar. Cuidado, tem um alarme no lugar. Pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Enviando informações sobre posições inimigas. Caminho da posição. Deixa eu achar alvo marcado. Merda, preciso achar uma boa posição. Alvo localizado. Pronto, quando quiser. Ele se foi. Avistados. Franco atirador ali. Ótimo. Morteiros. Cuidado, tem um alarme no lugar. Tem uns painéis de luz aqui. Tô indo pra posição. Preciso ir pra uma posição melhor. Entendido. Indo pra posição. Localizei o alvo. Entendido. Alvo localizado. Quando quiser. Um a menos. Fiquem aí. Pode deixar. Esse deve ser o gabinete do diretor. Se houver registro de prisioneiros, eles estarão aqui. Precisamos entrar e ver o que conseguimos encontrar. Temos um PC aqui. Se houver um registro dos detentos, ele está aqui. Não dá pra ficar escolhendo. Vamos baixar todos os documentos. O download começou. Fique... Atentos, pessoal. Download com... ¿Qué fue eso, pues? Ya me picó el mosquito. Me culean y luego me matan. La birlocha de su mujer me pegó. ¿Y usted le gritó que era una rampla? Pues sí, compa. Esa chola es una rampla. ¡Te voy a dar, indio, hijo de puta! ¡Te voy a dar! ¡Boludo! ¡Vos!
Você é um boludo, huevón. Pedi pros rebeldes enviarem um perigo pra nós. Entendido. Eu piloto. Podemos ir. Do alvo, está perto de uns moradores. Certo, caminho. Deixa eu achar uma boa posição. Certo, alvo marcado. Entendido, alvo marcado. Eliminado. Tudo bem. Todos inteiros? Fiquem nas posições. Entendido. Esperem, tem atividade hostil. O drone está no céu. Acabei de ver um com submetralhadoras. É o alvo número 3. Alvo avistado. Aqui está o alvo número 5. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área para a gente. Entendi. Alvos marcados, é só falar. Deixa eu achar uma linha de visão. Entendi. Alvos marcados. Alvo localizado. Alvo localizado. Aguardando. Entendi. Os alvos estão marcados. Aguardando. Preciso de uma posição melhor. Merda, preciso achar uma boa posição. Alvos confirmados. Prontos para atacar. Os alvos estão marcados. Aguardando. Posição. Pronto. Alvos marcados. Quando quiser. Tudo pronto. Beleza, respirem fundo. Acho que acharam um amigo deles. O tenente dele está escapando. Alvos confirmados. Pronto para atacar. Posição melhor. Certo, a caminho. Tô vendo em posição. Alvos marcados. É só falar. Já posso ir. Disparando.
lleva la chingada. Entendi. Alvos marcados. Tudo pronto. Deixa eu achar uma linha de visão. Merda, preciso achar uma boa posição. Entendi. Bandidos estão alvos marcados. Esperando você, chefe. Quando quiser. Estou vendo um submarino. Deve ser o modelo de luxo do cérebro. O explosivo está posicionado. Destruído. Não peguem leve com a segurança. O cartel tem uma flotilha de submarinos usada para contrabandear cocaína para a Flórida. Encontre e afunde os submarinos. Cuidado com os civis. Não queremos matar ninguém por engano. Tudo certo, tudo limpo. Os rebeldes vão ficar bem agradecidos por esses suprimentos. Reúnam-se, pessoal. Entendido. A caminho. Submarino destruído. Vamos dar o fora dessa merda. O cartel tem uma flotilha de submarinos usada para contrabandear cocaína para a Flórida. Encontre e afunde os submarinos. Os cuzões já sabem da gente. Silêncio.
La Plaga vai fugir do país com seu irmão mais velho. Não podemos deixar isso acontecer. Acabe com La Plaga antes que ele fuja. Enviando drone. Temos um alvo. Vejo um segundo alvo. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Certo, caminho. Deixa eu achar uma boa posição. Indo para uma posição melhor. Achei o alvo. Entendido. Alvo localizado. Alvo localizado. Aguardando. Entendido. Indo para a posição. Quando quiser. Tá na mira. Vou atacar. Vocês estão bem, gente? Cara, eu amo esse trabalho. Indo para a posição. Preciso ir para uma posição melhor. Certo. A caminho. Certo. Alvo marcado. Entendido. Alvo marcado. Já posso atirar. Deitei ele. Certo, a caminho. Preciso de uma posição melhor. Espere, me deixa ir para a posição. Achei o alvo. Localizei o alvo. É só mandar, chefe. Acabou para esse inimigo. Ok, estamos bem. Reúnam-se aqui. Entendido.
peguei outro alvo. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Indo pra posição. Deixa eu achar uma boa posição. Tô vendo uma posição melhor. Alvo localizado. Já posso ir. Peguei ele. Aquele carro tem alarme. Acho que tá tudo limpo agora. Entendido. Vou para a posição. Entendido. Alvo localizado. Deixa eu achar uma linha de visão. Merda, preciso achar uma boa posição. Alvo marcado. Quando quiser. Peguei ele. Beleza, tudo certo. Caminho da posição. Preciso ir para uma posição melhor. Entendido. Indo para a posição. Localizei o alvo. Tentando achar a linha de visão. Espere. Me deixa achar uma linha de visão. Achei o alvo. Já posso atacar. Sem alvo. Repito. Sem alvo. Morte confirmada. Já podemos ir. Tô indo pra posição. Deixa eu achar uma boa posição. Entendido. Alvo marcado. Aí vem eles. Alvo localizado. Aguardando. Alvo perdido. Certo, a caminho. Entendido. A caminho. Tô vendo o alvo. Caminho da posição. Perdi o alvo. Alvo marcado. Atacando! Já sacamos la pinche guarida de esos güeyes y no hay nada ahí. Vamos a seguir buscando y dar con su pinche rastro. Indo para a posição. Preciso ir para uma posição melhor. Certo, a caminho. Certo, alvo marcado. Alvo localizado. Já posso atirar. Menos um. Tudo limpo. Aqui é a casa dele. La Plaga tá fugindo. Matamos ele agora para não termos que o matar depois. Vão rápido, mas não se precipitem. Eles nos viram. Atenção! Volta, puta, piso! Um engolho atingido, você está
estão desconfiando de algo. Quem mais vai querer? Tudo limpo aqui. Que porra é essa, marofa? Parece mais um crack. Digam o que quiserem sobre La Plaga, mas o cara sabe como dar uma festa de despedida. Bandidos na área. Avistei La Plaga. Vamos acabar com ele. Achei um túnel. Estou ouvindo barulho de motor. Demos um sacode neles. Tudo limpo aqui. Ah, esses otários são muito desleixados. O drone está no céu. Eu tô vendo outro. Tô indo para a posição. Deixa eu chegar na posição. Tô vendo o alvo. Localizei o alvo. Ele foi abatido. Reúnam-se, pessoal. Sim, a caminho. Peguei outro alvo. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Certo, caminho. Deixa eu achar uma boa posição. Indo para uma posição melhor. Achei o alvo. Entendido. Alvo marcado. Já posso ir. Alvo abatido. Estão em alerta. Partirem da madre com todo. Vamos enseñarles quem manda. Disparem! Entendido. Vou para a posição. Tentando achar a linha de visão. Certo. A caminho. Alvo localizado. Certo. Alvo marcado. Já posso atirar. Estou abrindo fogo. Hostil morto. Acharam um corpo. Entendido. A caminho. Preciso de uma posição melhor. Merda, preciso achar uma boa posição. Entendido. Alvo localizado. Alvo localizado. Aguardando. Pronto. Quando quiser. Alvo abatido. Limpo.
pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Caminho da posição. Preciso ir pra uma posição melhor. Alvo marcado. Alvo localizado. Não tô mais vendo o alvo. Deixa eu chegar na posição. Quando quiser. Inimigo abatido. Deve estar tudo bem. Tô indo pra posição. Tentando achar a linha de visão. Espere, me deixa ir pra posição. Alvo localizado. Aguardando. Tô vendo o alvo. É só mandar. Não tenho nada na mira. Alvo abatido. Caminho da posição. Deixa eu chegar na posição. Espere. Me deixa achar uma linha de visão. Alvo perdido. Entendido. Certo. Alvo marcado. Perdi meu alvo. Peguei ele. Os cuzões estão vindo pra cá. Qual é o plano? Entendido. Vou pra posição. Deixa eu achar uma linha de visão. Entendido. Indo pra posição. Alvo localizado. Alvo localizado. Aguardando. Vou atirar. Aquele cara já era. O alerta acabou. Isso vai facilitar as coisas. Tô indo pra posição. Tentando achar a linha de visão. Alvo marcado. Espere, me deixa ir pra posição. Achei o alvo. Perdi o alvo. Alvo localizado. Alvo abatido. Reúnam-se aqui. Entendido. A caminho. Merda, parece que acharam um corpo. Los perdí de vista. Me lleva. ¿Qué chingados esperas? A partir de la madre con todo. Vamos a enseñarles quién manda. Disparen. Estão vindo direto pra gente. A caminho da posição. Deixa eu chegar na posição. Aqui não há nada. Seguimos busquem, busquem e não mais nenhum pinche ruído. Espere. Me deixa achar uma linha de visão. A ver que sale. Tô vendo o alvo. Localizei o alvo. Não tenho nada na mira. Sem alvo. Repito, sem alvo. Entendido. Alvo marcado. Perdi meu alvo. ¡Métale silencio desabrido!
saquen! Los cabrones no están aquí. Pinches putitos se pelaron del pinche susto que les dio. Relaxem, ainda tá tudo bem. Acampamento normalizando. Tudo limpo. Civis na área. Cuidado com seus alvos. Tô indo pra posição. Entendido. A caminho. Alvo marcado. Alvo perdido. Inimigo abatido. Eles vão ver você. Volte. Que porra é essa, marofa? Parece mais um crack. Digam o que quiserem sobre La Plaga, mas o cara sabe como dar uma festa de despedida. Vai. Entendido. Ah, como de lado se estranho a minha. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo! Abrir fogo. Alvo eliminado. Sabem da gente. Vai silêncio. Pra lá. Entendido. Que chingados esperas? Alvos marcados. Olha a ordem. Vamos seguir eles quem manda. Disparem! Ah, caralho, estão vindo pra cá. Ele se foi. Reúnam-se, pessoal. Entendido. Avistei La Plaga. Vamos acabar com ele. Nós cutucamos a colmeia. O tenente dele está dando no pé. Pronto. Quando quiser. Continuem sem mim. Não vamos deixar esse otário fugir, ouviram? O túnel tá acabando. La Plaga não tem mais pra onde correr. Se ele começar a atirar, acabem com ele assim que der. Desiste, La Plaga. Você não tem pra onde ir. Como é merda! Eu nunca vou desistir! Eu nasci pra ser uma estrela, caralho! Estrelas não desistem! Elas viram supernovas! La Plaga abatido. Repito, o Praga tá morto. É só uma questão de tempo até que El Muro descubra que seu irmãozinho se foi. Tomara que a gente possa dar notícia pessoalmente.
avión. Día, compa. Victoria siempre.
você lá. Pode deixar.